hoje eu vim trazer um vídeo que, o meu canal é Isabelle Games. Então, gente, eu vou abaixar um jogo. Não vai ser hoje Minecraft, vai ser outro, gente. Então, vamos aqui no Play Store. Ah, espera. Antes de eu entrar no Play Store, já vai deixando seu like, se inscrevendo aqui no canal. Aperta o sininho da notificação para não perder nenhuma novidade, porque tá super legal. Então, bora lá. Então, gente, vocês viram que tem na Nature. Se vocês conhecem, gente, eu sou muito fã deles. Muito, gente. Minha tela de bloqueio. Depois eu vou fazer um vídeo mostrando minha galeria cheia da foto dele. Então, aqui vai ter um jogo. Se vocês conhecem um jogo que eu vou baixar, vocês dão um like. Gente, eu não sei. Gente, eu já ouvi Zepeto. Eu não sei o que é isso. Não deve ser um jogo bom. Se vocês conhecem. Então, vamos aqui pesquisar. Jogos, né? Vamos pesquisar. Olha! Gente, tem Subforce. Será que a gente joga? Tem Paul. Ai, eu amo essa banana Kang. Amo demais. Gente, eu vou baixar bastante jogo pra vocês. Que eu vou fazer um jogo, né? Eu já joguei esse Fan Race 3D. Gente, já joguei Roblox. Outro dia você fala pra eu fazer Roblox. Muito legal. Gente, então vamos fazer Subforce. Vamos fazer uma dica. Calma aí. Vocês querem Subforce? Eu não sei falar direito. Não, calma aí. Vocês querem Subforce ou Stark Barker? Se você já jogou, se você já jogou esse e esse. 8 Balpô eu não vou jogar, gente. Escreve aí no comentário qual você jogaria. Subforce, Paul ou Stark ou Banana Kong. Então, gente, agora vamos decidir qual que jogo a gente vai baixar. Deixa eu colocar só um negócio aqui. Vamos baixar esse daqui, gente. Se vocês já jogaram... Não, vamos baixar Subforce, gente. Porque... Vamos instalar. Ai, também dá pra jogar Ludo. Eu já joguei esse, gente, é muito legal. Deixa eu mostrar as imagens pra você. Olha. É muito legal. Gente, vocês viram aqui, ó. Olha isso. O gatinho tá rindo dele. A Ângela tá rindo dele. E ele tá com cara brava. Aí, gente, olha. É muito legal. Eu daria uma nota pra eles, mas hoje não, né? Tá baixando quando instalar. Vamos ver uns jogos aqui. Tá baixando aqui. Gente, o próximo vídeo eu acho que eu vou fazer uma de Banana Kong. Será legal? Eu acho que sim.
E eu já volto com vocês porque pra instalar isso demora, tá, gente? Calma aí, gente. Aqui, ó, instalou, vai ter com vocês. Então, vamos aqui abrir. Então, sugestões, comentário, que jogo eu jogaria. Se vocês comentarem, eu juro que eu abaixo. Juro demais. Já deixaram o like? Apertaram no sininho? Espero que sim, né? Vamos ver. Carregando. Olha, eles vão falar pra ter a idade. Gente, eu não vou colocar a minha idade certa, né? Não, mas na verdade eu tenho 10. Eu tenho 10. Vamos ver se vai dar pra entrar 10. Vou colocar uns 11, vai. Ó, o Fenta. Gente, eu tô muito feliz com o meu canal no YouTube. Gente, eu quero fazer um vídeo no Roblox, jogando em Roblox. Vocês passam o usuário aí no comentário, os seus, pra eu ser seu amigo. Vocês falam, né? Sai aqui, eu só vou pra... Aqui, gente, ó, voltei. A Júlia tá gravando mesmo, tá? Então, vai. Ó, eu vou ser ele. Eles vão me ensinar e eu já sei, né, gente? Ó. É muito fácil. É muito fácil, gente. Agora é eu que vou fazer. Eu quero bater um recorde lindo. Ó. Acabou o meu skate. Não vou pegar outro, porque não precisa, né, gente? Ai, eu bati. Sabe o que eu gosto de fazer? É ficar subindo em cima do trem. É muito bom. Eu amo. Ufa, tem mais ali, ó. A gente vem aqui. Ai, tá. Eu já ia bater. Olha, vamos pegar só o outro way. Ó, gente, vocês vão ver o que eu vou fazer. Ó, eu gosto de subir. Muito bom. Eu gosto também daqui, que é bom, né? Eu já ganhei um display. Ai, eu morri. Ai, gente. Não, será que foi bom esse recorde? Então vamos tentar mais outra vez. Aí, vamos tentar mais uma. Né, eu vou fazer uma agora e a próxima outra que eu vou parar. Não, vamos fazer mais duas? Tá. Pra deixar. Isso, gente, o que foi? Calma aí, gente. Voltei aqui, gente, que apareceu um negócio aqui. Aí a gente vem aqui. Tô gravando. Aqui. Porque
pra usar alguma vez. Ó, vamos lá, pulando. Vamos. Ai, gente, eu não gosto muito dessas botas, porque se bate no coisa, eu só gosto de pegar ela quando você pula no trem. Ainda bem que ela saiu. Agora eu tenho que vir desse lado, pra ir pra cá, pra ir pra cá, pra ir pra cá, pra ir lá, pra lá, pra lá. Vamos pegar o E, eu vou ganhar. E, consegui. Eu vou ganhar um spray. Ah, uma caixa. Então, vamos aqui. Vamos bater esse recorte. Eita. Eu gosto de pegar isso porque é mais bom. Ó, eu gosto assim, gente, ó. Ó. Muito bom. A gente vem aqui. Pula. Vou pra esse canto aqui que é bom esse, ó. Vamos pegar um desses pra completar. Ixi, bicho. Vou ter 2 presentes. Ah, é, gente. Não peguei o presente. Que raiva. Aí, já consegui uma missão. Eu ganhei uma estrela. Vou pegar a chave. Ah, gente. Que raiva. Peguei. O recorte tá alto, viu, bicho? Tá pilga. Nossa, porque ele não tá indo devagar. Gente, eu gosto da menina. Olha, gente, eu sou boa, viu? Morri. Nossa, só de eu falar que eu sou boa, eu morro. Ah, meu Deus, esse foi bom, viu? Gente, então vamos mais uma. Então, gente, vamos abrir o... Não. Vamos abrir o display. Ah, agora é assim. Legal. Mas não é aqui, gente. É aqui, não é? Não sei se é aqui. Não. Poxa, onde que é? Aqui. Não. Gente. Gente, escreva aí no comentário onde que tem, onde você pega o spray. Vamos mais uma pra outra corrida e chega! E a gente já acaba com o vídeo. Ai, eu já morri? Eita! Tá, então gente, vai ter que parar aqui, né? Porque eu falei. Então, gente, já é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like. Não se esqueça de se inscrever no canal. Aperta na notificação para não perder nenhuma novidade, que é super legal. Então, tchau. Até o próximo vídeo. Beijos.